Então vamos falar agora das anêmonas BBT, pessoal. É fácil manter com iluminação de média para forte e vale lembrar que toda anêmona BBT vai em algum momento fazer simbiose com palhaço. Talvez palhaços ocelares não olhem para ela de cara como uma casa, mas ocasionalmente eles vão entrar também, tá? Então é uma anêmona que pode ter paciência. Deve ser alimentada também, eu diria que uma vez a cada semana, se você for utilizar o anemone pellets da Vitalis, tá? Não recomendo utilizar pedaço de camarão mais para alimentar anêmonas, tá? Essa é uma diferença entre a nossa live atual e a live que a gente teve 2 anos atrás sobre anêmonas. Hoje a gente tem um alimento muito mais seguro para oferecer para essas anêmonas, que é o anemone pellets da Vitalis, tá? Então é uma forma mais segura de você alimentá-las sem que você possa levar algum elemento químico ali que possa ser prejudicial a elas.